Aqui e nesse vídeo eu vou te dar 3 dicas para você já começar a fazer solos no violão. Eu venho recebendo muitos pedidos no canal para ensinar a fazer solos, né? Bom, nesse vídeo você vai ver 3 dicas para começar a fazer solos no violão. Eu vou deixar o material de apoio aqui no link abaixo, tá? Então é só você ir lá na descrição e ver o material de apoio, tá bom? Que eu vou deixar lá, tá? Bom, o primeiro passo que você tem que fazer, que você tem que saber na realidade, é saber fazer uma escala, né? Eu aqui vou dar o exemplo de Dó maior, tá bom? Bom, e como vai ser esse desenho da escala? Eu vou começar aqui, ó, na terceira corda, tá? Na casa 5, começando pelo Dó mesmo aqui, ó. Pela nota Dó, tá bom? E vou começar com o dedo 1. A gente vai numerar aqui, ó, dedo 1, 2, 3 e 4, tá? Pra começar aqui. E vai ficar nessa sequência de casas, tá? Cada dedo em sua respectiva casa. Então, como vamos fazer? Vai ser, ó, dedo 1, 3. Aí aqui vai ficar 1, 2, 4. E embaixo, 1, 3, 4. Essa aqui vai ser a escala de Dó maior. Mas esse desenho aqui, você pode repetir para outro tom, tá? Então, mais uma vez, eu vou repetir o desenho, ó. Então ficou 1, 3, 1, 2, 4, 1, 3, 4, tá bom? E vamos supor que eu quero fazer em Ré maior. Vai ser a mesma coisa, só que começando por Ré. Olha aqui, ó. Aqui é o Ré, mesmo desenho, ó. 1, 3, 1, 2, 4, 1, 3, 4. Se eu quero fazer em Mi, a mesma coisa. E assim por diante. Você pode fazer em qualquer tonalidade aqui no braço. Mas esse que vai ser o desenho. Bom, então esse é o primeiro passo. Você tem que saber a escala, tá? Essa aqui é uma escala maior, tá? Então aqui vai ser a escala de Dó maior. A gente só vai ficar nessa região e com apenas essas notas aqui, tá? E vamos lá. O segundo passo que você tem que fazer é escolher notas, tá? Pra que você vai escolher nota? Pra formar melodia. O solo nada mais é do que uma melodia, tá? É como se a gente cantasse algo, só que no violão. Então, a gente vai escolher as notas para formar a melodia. Então, vamos supor que eu quero aqui, ó. Eu vou escolher algumas notas. Eu vou escolher Dó, Mi e Sol, tá? Então, vai ficar assim, ó. Ou ao contrário. Sol, Mi e Dó. Então, até agora, a gente já sabe fazer escala maior, tá? Agora, a gente vai escolher as notas que a gente vai usar na melodia, tá? Eu recomendo você escolher no mínimo 3 notas, tá? Então, por isso que eu escolhi aqui Dó, Mi e Sol. São essas 3 notas que a gente vai trabalhar agora, tá? E, bom, feito esses 2 passos, agora a gente vai fazer o terceiro passo, tá? E esse passo qual é? Esse passo é você escolher a ordem das notas. A gente escolheu a escala, a gente escolheu as notas e agora a ordem da nota para fazer a melodia. Como assim? Não entendi. Vou te explicar agora. Bom, você escolheu as notas Dó, Mi e Sol, mas pode variar a ordem. Por exemplo, posso começar pelo Sol, Mi e Dó. A melodia vai mudar completamente, tá? Então, a ordem é sim importante. A ordem de cada nota é importante para você ter a melodia. Então, a gente escolheu a escala, escolheu as notas e agora a gente vai escolher a ordem, tá? Bom, eu vou começar aqui por Sol, Mi e Dó. Tá bom? Então vamos lá. Eu vou fazer aqui a melodia, tá? Olha como é que a gente já criou uma melodia, tá? Então, a gente, pra fazer um solo, a gente pode fazer várias melodias. A gente pode combinar várias melodias. Então eu escolhi a escala, escolhi as notas e escolhi a melodia que eu vou fazer. A ordem da melodia, tá bom?
E agora eu vou escolher mais três notas, tá bom? Então, da mesma escala, tá? Então agora eu vou escolher Dó, Ré e Mi. Então a primeira ficou Sol, Mi, Dó. E agora vai ficar Dó, Ré, Mi. Olha como juntando tudo já vai fazer um solo, olha só. Olha só, que legal que ficou, olha que massa. Então é isso que eu quero que você faça. Você escolha a escala, né, o tom, a tonalidade que você vai fazer. Escolha as três notas primeiro. Depois você vai escolher mais três notas, tá? E assim a gente vai formar uma sequência de melodias, né? A gente pegou uma melodia, né? Fizemos uma melodia com três notas. E depois fizemos mais outra melodia com mais três notas. Então ficou assim, ó. E olha só, eu vou soltar aqui um playback só pra você ver como ficou. Olha só. Bom, olha como é que ficou legal, viu? A gente criou uma melodia, a gente já criou praticamente um solo, tá? Então, pra você começar a fazer solos, é só você seguir esse passo a passo que eu te mostrei agora, tá bom? Mas se você quer evoluir ainda mais, se você quer aprender ainda mais técnicas de solo, é só você entrar para o meu curso. Sim, é um curso com mais de 120 aulas, tá? E o link tá na descrição. Você vai ter o meu acompanhamento para evoluir ainda mais, tá bom? Então, tamo junto e até o próximo vídeo. Forte abraço!